Quando eu conheci o André, eu jamais pensava em me apaixonar. Mas no instante em que vi o sorriso dele, eu fiquei encantada. E o amor me pegou de jeito. E o Senhor reservou-o e guardou ele para mim. Ele é e foi o meu único amor, que veio, cruzou minha vida, tocou minha alma e marcou minha pele. E o amor que ela me apresentou foi encantador. Fez cair todas as minhas máscaras. Me guardou e me acolheu. Me apresentou o melhor caminho que é Jesus. E por essa razão, vou passar o resto dos meus dias ao seu lado. Everything you should be, and that's why I need you.
ever known. So come. Been waiting for